previamente anunciado até o momento da deliberação. Boa tarde a todos. Bom, gente, pela minha cara, e aí vocês já me conhecem há algum tempo, vocês sabem que mais uma vez prevaleceu a tirania desse governo. Governo inconsequente que brinca com vida de trabalhadores como nós. Trabalhadores que saem de manhã e não sabem se voltam, porque tem como instrumento de trabalho a própria vida. Um governo que usa as nossas reivindicações para tratar de forma eleitoreira, porque é assim que ele quer cuidar esse processo. Tá certo? Confesso a vocês que eu estou tomado pela emoção, pela ira, pela indignação, e que eu jamais, né, o pior que eu soubesse, sempre soube que esse governo tratasse o servidor, eu jamais imaginei que ele iria tão longe. Mas nós vamos saber da resposta. Vou passar a palavra para o Laerte, depois eu vou ler um documento vagabundo, lido, mandado pelo ministro do Planejamento, que o próprio Laerte no carro me dizia que ele não leria porque ele teria vergonha de ler para a nossa categoria um documento como esse. Tá certo? Então, alguém aqui vai ter que ter o desprazer de ler, como obrigação, né, da nossa entidade. No entanto, antes eu vou passar a palavra para o Laerte. Boa tarde, gente. Desde ontem que o ministro Paulo Bernardo, através da sua secretária especial, doutora Rose, me liga. Ele me ligou, mandou me ligar ontem 5 vezes, que estava aguardando o presidente da República e não tinha conseguido falar aquela proposta que nós colocamos na mesa naquele dia da negociação. Então, pediu que se pudesse fazer a reunião ontem à noite, na noite, né, que seria ontem, e mais tardar hoje. Foi aquilo que foi passado para vocês aqui. Na verdade, hoje, ele marcou com o presidente da República 10 horas da manhã. Estava marcado e ele foi recebido pelo presidente da República. Depois que ele foi recebido pelo presidente da República, parou os contatos comigo. Okay. E quando foi por volta de 2 horas, e eu ligando constantemente com o Ministério, a assessora dele me ligou, falou assim: olha, ele está lá no Supremo Tribunal e vai te ligar. E por volta das 3h40 ele me ligou. Ele falou: ó, Bessa, nós estamos aqui no Supremo Tribunal com o ministro Pelúcio e mais um ministro que está aí no papel, Genidobster. Não dou conta de falar o nome desse homem. Então, ele disse que não, os ministros fecharam que não haveria nenhum documento para o Congresso sair do governo antes da eleição, e que o aumento do judiciário estava incluído, e parece que está incluído nesse pacote de não encaminhar nada. Então, nem nós, nem a Polícia Federal, nem o judiciário vai ter encaminhamento antes. E de acordo com o documento aqui, ele coloca que as negociações vão continuar, mas para que seja depois da eleição, com uma negociação com o candidato vencedor na eleição. Isso aí que foi um martírio para todos nós, um banho de água fria. Eu não concordo com esse documento dele, porque ele passou esse documento depois que eu falei para ele: ministro, o senhor esqueceu o que o senhor combinou conosco, comigo e com o governador do Distrito Federal? O senhor ia fazer um documento para ser lido lá para a nossa categoria? Ele falou: não, só que eu não tenho condições de ir aí. Eu falei: eu vou aí, ministro, vou ir no Supremo contar com o senhor. Ele falou: Bessa, eu não tenho condições de receber, porque eu já estou indo para a AGU para ajustar novas medidas para o plano do governo do FAC. Então eu não posso, do FAC, né, o plano de PAC, o plano de ação de aceleramento. Plano de aceleração. Desculpa. Então, eu falei: mas ministro, o senhor...